nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. O treinador optou por um 4-5-1. Ou seja, só um atacante lutando contra a defesa. Isso ainda dá certo, Mauro? Tem time que pode até jogar no 4-3-3 e acredite ser defensivo. E tem time que pode ser muito equilibrado dentro de um 4-5-1, que às vezes até é um exagero. Tem muita gente que joga num 4-5-1 e tem dois, três, às vezes até quatro grandes atacantes. Então, como sempre, qualquer treinador inteligente se adapta e adapta o seu esquema tático aos jogadores que tem. Ninguém pode colocar uma camisa de força tática num jogador com uma só ideia para uma equipe de futebol. Começam as emoções deste jogo. William Klaus. Charles. Leandro. E ele perdeu o domínio da bola. Ele veio lá do ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Arremesso lateral. Gil. Já passamos dos 15 minutos. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Luan. Perdeu. Se entra é um golaço. Como não entrou, pode cornetar o cara. Ele estava esperto no lance, hein? Gabriel. Jô. Recebe Luan. A posição é boa. Recebe Luan. Chegou a hora certa. Casares. Lá vem o passe pelo alto. Mandou ali na marca. Luan. Charles. Luiz Otávio. Charles. Ele mandou a bola para frente. Vinícius. A metida de bola. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. A posição é boa. Recebeu em boa posição. Buscou o companheiro pelo alto. Tirou dali e acabou com a pressão. Afastou o perigo. Bola para fora. Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem. Abriu o jogo pela ponta. Opa, que beleza!
acabou a primeira parte do jogo. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e, por enquanto, está controlando bem a partida. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Já rolou a bola para a segunda etapa. Corinthians dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Casares. Olha que cruzamento está sendo feito. Casares. É liso demais. Vai passando do jeito que dá. Tá faltando cobertura. A zaga tá bobeando. O cara faz o que bem entende com a defesa adversária. Chegou na marcação e recuperou a bola. Jô! E eles ligaram o contra-ataque. Vem o passe. Luan. Luan! Que linda metida de bola. Sobrou visão de jogo na hora do passe, mas faltou qualidade na conclusão. Samuel Xavier, 60 minutos jogados. Ó, vou contar uma coisa pra você, esse joguinho tá enjoado, hein? Zero gols. Partiu pra frente, pela ponta esquerda. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. E a defesa afasta a bola. Lançamento por entre a defesa. Luan tentou a metida de bola. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Ele continua progredindo apesar da marcação. Meteu um bico nela lá para frente. Gil. Otero. Tentou o passe. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Gabriel procurou alguém ali na frente. Meteu o bico nela, o goleiro. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Luiz Otávio. Leandro. Charles. Vinícius. Chegou pesado e fez falta. Agora é com o Rafael Sobis. Thiago Carleto. Uma boa chance por ali. Cruzou agora. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Vinícius. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Quem gosta de futebol vai gostar mesmo de um 0 a 0 como esse que nós vimos aqui hoje. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate está bom demais para os dois times. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.